A palavra de Deus transmite fé, transmite Espírito, o Espírito de Deus. E uma vez recebendo o Espírito de Deus, tudo se torna possível. Por isso é que o Senhor Jesus disse que tudo é possível ao que crê. Tudo é possível ao que crê, porque todos os que creem têm o um Espírito espírito de Deus para tornar possível todas as coisas. Então você que me ouve, que está aí abatido, caído, prostrado, desanimado, talvez você você seja aquela pessoa que traga a marca de Caim. Marca de Caim é a marca da maldição. É a marca do fracasso. É a marca do desespero. Mas você não é Caim. Você não é Caim. Caim foi amaldiçoado por Deus, mas você não foi amaldiçoado. Muito pelo contrário. Porque você está ouvindo essa programação, porque você está interessado nessa programação, já há um resquício de fé dentro de você. É o Espírito de Deus que está movendo você para ouvir essa programação então se ele se ele está fazendo isso já imediatamente em você é porque ele quer fazer algo maior é porque ele quer transformar a sua vida fazer dela uma vida nova transformada uma vida que tenha sabor não sem lutas nunca espere que a vida de Deus ou a vida com Deus Vai se tornar sem problemas? De maneira nenhuma. Jesus disse: vocês vão passar por aflições. No mundo tereis aflições. Quer dizer, a aflição que o mundo se nos apresenta faz parte da nossa fé. Mas quem tem a fé, ou quem tem a revelação, ou quem tem o espírito da fé, que é o espírito de Deus, está em condições para lutar e vencer. Todo e qualquer problema. Até porque Deus não permite que nós vivamos numa boa para o resto da vida, porque se isso acontecer, a nossa fé esfria. A nossa fé precisa ser sempre ativada. E ela só é ativada com os problemas, com as dificuldades. Não havendo problema, então a fé acaba tornando-se frágil, flácida, imóvel, imobilizada, neutralizada. Porque a gente só procura o médico quando há doença, não é verdade? Quando tem dor, quando a gente tem dor de dente é que a gente vai na dentista. Do contrário, a gente não vai. O dente pode estar até apodrecendo, mas a gente não faz nada. Só quando começa a doer que a gente procura. Então, Deus, Permite as aflições, os problemas, as dificuldades, para que nós venhamos ativar a nossa fé, viver pela fé, exercitar a fé, manipular a fé.